belo martelão. E aí, paz e equilíbrio, valeu pelos 2 meses, tamo junto, velho, é nóis. Se tiver alguma coisa no próximo set, só que vai ser de Arcane. Sempre bufado, né? Teve algum set que teve tanta mobilização para que acabasse rápido igual a esse? Ah, não sei, eu não acho esse set tão ruim que nem vocês acham não, velho. Cara, Vale a Espera é muito bom, pô. O Sokin Crank em dobro também é giga broken, mas acho que aqui é set na área de Vale a Espera. Tá, tamo de Lilia 3. Lilia 4, no caso, né? É só não transformar a Lilia, tá de boa. Tipo, literalmente todo set as pessoas vão cansar do set e vão ficar pedindo pra acabar, cara. Literalmente. Aí as pessoas que não se classificaram pra Golden Espátula querem que o set acabe. Tipo, é igual eu no set passado, velho. Porque, tipo, teoricamente só tem 32 pessoas competindo no NA agora. Só perguntei pra perguntar? Não, mas é que você perguntou, tipo, afirmando que as pessoas estão mobilizando pra acabar o set logo. E eu não... tô vendo isso. Não tem como vir potência cavalar de segundo alguém. Eu só acho que eles balancearam muito mal o set. Tipo, isso eu realmente acho. Mas esse set, pra mim, tá longe de ser ruim. Tá, a gente tem uma Lilia 3, guys. A gente vai pra Lilia 4, isso é certeza. Tem a mecânica de charme também. Tipo, gostar é muito forte. Eu não odiei. E pra mim isso é suficiente. Ah, foda que eu caí contra um cara imenso e eu não vou conseguir stricar por causa disso, velho. Pô, agora eu hitei a Lilia, tá ligado? Vou fumar, velho. A gente hitou muito rápido, a gente vai pra Lilia 4 esse jogo, guys. Não se mova. E aí, Felipe, valeu pelos 14 meses, mano. Tamo junto, velho. É estranho toda hora alguém entrar ao ponto de vender todo o board, tipo, essa mecânica não prejudica o TFT em si. Cara, tipo, a galera vai falar aqui, tipo, ah, é estratégia, que não sei o que, que não sei o que. Tipo, eu concordo, Open Forte é uma estratégia, mas eu acho que os augments de Open Forte são muito fortes atualmente, velho. Pra mim, encrenque em dobro não faz sentido, pô. Minha encrenca em dobro é muito absurdo, pô. O mundo mágico do sofrimento. Não acho que seja fada a resposta. Provavelmente é Bastion. Rush 9. Essa Lilia tá meio fraca, né? Perdi, velho. Eu tinha que ter dado level, mano. Trolei isso, pô. Fez Bastion Rise? Ormog? Eu como isso, velho. Ekari maldito, Ekari maldito. Lalalalalalala. Bons itens, né? Algo assim, se pá, por enquanto. Mas o arcanjo fica na Lilia, certo? Certo. Eu preciso de um Nunu ou de um Shen, cara. A gente tá meio pobre. Que isso, o cara tem 2 Rises no 5, pô.
Fala, rapaziada, passando aqui rapidamente pra pedir que se tu tiver curtindo o vídeo, se inscreve no canal aí e deixa o like também. Vai, se inscreve aí, rapaziada. Ei, não pula não. Vai, se inscreve. Se inscreveu? Beleza. Obrigado então. Valeu, falou. Olha que eu queria a Ryze, né? Tem bis na Lilia? Ah, não é bis na Lilia porque não é Lilia Hero Aug, né, mano? Ei, Lilia de Forja? Tem itens bons pra ela? Eu acho que é só objeto inabalável, mano. Foda-se. Ah, cara, já começou mal, mano. Tá, calma, isso é bom. Isso é bom. A beleza tem nos momentos mais singelos. Acho que é isso, por enquanto. Ídolo? Vocês acham que era ídolo? Por que ídolo? Foda que esse é um punge nojento. Não, mano, a ideia aqui é ficar rico, pô. Olha quanto gold eu vou ganhar, mano. Bomba com o coração, o ídolo? Não, mas tipo, deixa eu ver. Não, guys, o ídolo não tem nada a ver com medalhão, só quando um boneco tem shield, véi. Eu falo que o Alphange tira o agro da Lilia, mano. Guys, a gente precisa de um terceiro item pra Lilia. Essa DFG pode sair tranquilamente. Era Lilia de Alphange? Não, eu acho que o melhor item pra ela é outro medalhão, né? Ou tem algum outro item melhor? Inverno Eterno, talvez? Foda. Ah, sabe qual item deve ser bom? Arma guarda, pô. Pô. Sei lá quais são os melhores itens de uma Lilia também, vamos ser sinceros, velho. Tá, eu vou guardar esse Reforger. Eu não vou usar ele ainda porque esse Reforger ele é muito importante, mano. Mas o que é que eu faço o quê, Van Clave? Veio Lilia, eu tenho que usar a Lilia? Pô, não era pra ter perdido aquele outro round, véi. Era pra gente estar estricando infinito, véi. Acho que eu perco pra esse cara. Se tiver uma Lilia 4, a Arcana vai parar de dar AP? Cara, boa pergunta, velho. Acho que sim. Assim, boa pergunta não é, né? Que pergunta irrelevante, mas no mínimo curioso. Sim, eu passei no Golden Spawn. Ação GS. Que deixaria de dar? Porque o item só dá AP pra quantos campeões 3 estrelas você tem, né? Não, vai ter que ser... Que merda, cara! Tipo, eu tenho uma Fiora, uma Briar insana, mano. Mas, tipo, não comba com o meu time. Toma. Calma. Calma, calma, calma. Isso.
Vamos agir com cautela. Cara, Vant, eu já te respondi, eu já falei que eu passei na porra da espátula, cara. Meu Deus. Cara, a Ludens não parece muito boa, né? Após a experiência. Pior que eu tenho uma Diana insana mesmo, velho. Isso aqui é insano se eu chegar no negócio, mas até chegar não é tão bom. Eu acho que é só forja. Eu precisava do quarto dos 6 Bastions, mano. Essa Ludens claramente tá troll, eu preciso de um terceiro item, velho. Mas bom, aqui eu vou puxar 9, mano. Aqui, a partir de agora eu começo a perder os rounds, tá de boa. Será que essa forja conta como artefato? Porque um Ryze eu ficava mó bem, mano. Prefiro Arcana na área. Tipo, a comp é só 6 Bastions. Xerath, né? E tipo, esses itens tipo Zonias, DFG vão pra Diana? Ou será que eu só ponho a Diana de Forja? Como que eu build a Diana? Eu acho que é Diana de Forja, velho. Mas é que, tipo, Zonias, DFG... Tipo, as Zonias especificamente não é boa na Diana, mano. Eu tenho que tomar cuidado quando a minha Lilia for virar 4. Vocês me avisam, mano? Por favor. Não. Lume escudo é ok. E aí? Precisa... Tipo, nunca é Diana de Zonias, DFG e Ludens? Parece insana, não? Eu só quero gold, mano. Eu não ligo pra ganhar o round não, velho. Tá bom, pago. Vai bater fofo? Como que vai bater fofo, cara? Vai ter 80 mil de AP no boneco? Yana é podre? Que isso, velho. Lunático. Boa loss. Ah, eu quero tirar essa Ludens da Lilia, que tá horrível. Acho que essa forja vai no recarinho, hein, mano. Inverno Eterno é o legal.
Bem legal essa Lilia nossa. Bem legal mesmo. A Ludens vai aqui. Eu pego isso. Nossa, podia ser insano se viesse Lilia no Charme. Tem como, né, eu acho. Esses itens não ficam legal no Xerath, eu acho, guys. O Xerath vai castar, tipo, uma vez, mano. Tá, falta uma Lilia. Os itens são esses mesmos. O poder muda a todos. Beleza e vida. Xerath. O Xerath já é melhor aqui. Eu tenho que trocar o Arcana, eu acho. Vou coletar logo, eu preciso da Diana, velho. Preciso da Diana 2, na real, né? Tipo, olha isso, o Zera filtrou uma vez. Mas é que eu caí no Counter Spell também, né? É bom pra agora. Xerath 2, mano. Diana. Uma nevasca se aproxima. Vai ter que ser isso aqui, mano. Eu acho que agora que eu retei um Xerath 2. Moleque, tô quase metendo um Xerath frontline, pô. Meu Deus, que preguiça, cara! Tá, mais item. Pior que esses três itens na Diana ia ficar bizarro, mano. Ah, e aqui eu reforjo, né? O funcionamento ficou ruim, velho. Ah, não. É que eu perdi. Eu acho que meu caça... meu Xerath vai morrer aqui na runa, velho. Moleque, a fight demora 3 minutos, cara! Como que pode, cara? A beleza até nos momentos mais singelos. O poder muda a todos. Magnífico!
Tá, mas eu acho que contra um Smolder de Double Gin, sua matchup é bem ruim, não? Apesar de que a gente tem Inverno Eterna. Ei, a Shyvana dando mana pro Xerath é legal. Foda que vai pro Ocasonias muito cedo, mano. Fudeu. Fudeu. Foi bem ruim, no fim das contas. Ulta de novo. O Lume Escuro tá salvando. Legal. Tá entrando os bonecos. Tá entrando os bonecos tudo. Moleque, a frente demorou muito, cara. Ai, caralho, mano. Olha o dano que a Lilia tá tankando, 13k. Me dá um item bom, velho, por favor. Meu Deus, era pote de ouro! Eu nunca lembro dessa merda, velho. Beleza e vida. Cadê a Diana, cara? Uma nevasca se aproxima. Ah, esqueci de arrumar a Diana. Bom, o milho vai dar muito item bom aqui, né? Ah, e o cara pegou Banshee no Charme. Ah, não importa. Você tomou 21. Caralho, mano. Que isso? Diana 2. Salve, Vaxstars. Obrigado pelos 3 meses. Pequeno Golfo, obrigado pelos 33. Tamo junto, meu mano. Obrigado pelo apoio sempre, velho. Eu? Por favor, não mata a minha Ari, cara. Não mata a minha Ari. Deixa a minha Diana presa quietinha ali, mano. Sai, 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 Taric! Tá, o Lume Escudo protege. O Lume Escudo protege. Opa! Liberou o monstro. Cheguei. Que partida legal, cara. Sério. Pra ficar longe do caçadinho. Tipo, é importante que o caçadinho vire na Lilia depois só, mano. Pra tomar o Inverno Eterno, tá ligado? Porque ela tá, ele tá de QSS. Foda que ele vai, ela vai morrer antes, pelo visto. Leque, que partida legal! TFT é divertido às vezes, né, mano? TFT às vezes é divertido, né? Caralho, que jogo da hora, mano.